Cai no chão aqui, a gente aproveita, porque essa parede vai ser pintada depois. Tudo que cai ali, a gente aproveita. Joga uma água um pouco no chão, para você daqui a pouco aproveitar. Estou utilizando essa desempenadeira grande aqui, que é melhor. Só que a outra que eu gosto está com pedra. Aí deu ruim, não peguei pra mim ontem. Que essa aqui, ela é muito flexível. Aí por isso fica caindo um produto. No carrinho de mão, a gente consegue colocar 40 quilos aqui. Tirar um pouquinho para não cobrir essa aqui, porque se essa tá mole, bater em cima dessa, ela vai tampar os poros dessa daqui. Aí tu vai ver a marca inteiriça. Estou utilizando a outra desempenadeira agora, essa daqui, ela dá uma estabilidade maior para fazer a aplicação. Então, como ela é mais firme, ela espalha uniformemente. Ficar bem ela, vai gastar muita massa. Bem uniformezinha. É, mudança aí, ó. Um luxo, filho. Belezinha, belezinha.